Yeah. E hello, my friends, trazendo mais um vídeo pra vocês. Quem fala é o João. Hoje eu estou aqui no Bed Wars. Sim, é a primeira vez que eu estou jogando Bed Wars para vocês. Vamos lá, cheguei em play. Esse som que vocês estão ouvindo é do Os Simpsons, galera, que eu tô assistindo junto com meu irmão. Então, bora pegar aqui, certo? Muito legal, eu sou o amarelo. Ferramentas, não quero saber disso não, galera. Espera aí, colocar isso aqui pra cá porque eu não tô usando. Certo, o vídeo está com 50 segundos. Então, deixe seu like, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal. Logo vou falar que dia vai sair os vídeos certo mesmo. Quando eu vou começar a gravar os vídeos, tudo certo mesmo. Olha, é da cidade. Galera, nunca tinha visto esse mapa não, é da cidade, é novo eu acho. Galera, vou juntar aqui 2 packs. Quando eu juntar 2 packs, eu vou. Galera, quase aqui colocando 2 packs. Porque aqui é tudo caro. Tudo caro. Jesus, é muito caro. Um pack. Lá, galera. Já voltar um pouquinho. Clica aqui na mulher. Pega aqui, ó. Agora 15. Agora armas. Peguei de cima, né? Bora lá, galera. Opa! Galera, eu sempre me esqueço de comprar bloco. É sério. Comprei 48. Vamos lá. Vem, deixa esse safado vir. Matamos um, galera. Coloca aqui pra correr, galera. Errei, galera. Vamos lá. Matei. Vou recuar, galera. Não, galera. Não, sério, não. Vai, galera. Mas não precisam se comprometer. Sabe, eu sempre gostei da casa onde vocês moram. Verdade? Então é melhor ficarmos lá. Obrigado pela franqueza, Marty. De nada. E se algum dia precisar de uma receita, pare perguntas. A ver. Uma jogada pra fora. Eu não acredito. Uma casa com a
então vocês devem se perguntar se esta é a casa certa para vocês. Eu acho que nós ficamos encantados por esta delícia de casa. Olha, Deus abençoe esta manhã. O que acha de um pé? A minha amada teve que colher morreu no acidente do helicóptero. Não, vai ser divertido. Foi o que até você disse. Anda, seu carro idiota. Opa, esse é o Batidinho. E ele está enguiçado. Ah, que estranho, Batidinho. O meu carro precisa de ver. Ei, você está prejudicando a boca. Ai, para aí, esse cavalhão! Está chegando a gasolina comum? Então, tá aditivada, malandro! Tá aditivada! Bora lá, galera. Fiquei sem falar aqui porque eu não sei. Só fiquei sem falar. Então, falta... Ah, galera. Novamente eu me esqueci dos blocos. Mas tudo que fiz foi eu dizer a verdade. É claro que sim, mas tem a verdade. A verdade. Vou lhe mostrar. É muito pequena. Eu diria que é bem compacta. Essa está toda quebrada. É rústica. Essa pegou fogo. Essa é uma beleza. Esqueça, é a casa dos assassinatos. Assassinatos bizarros na casa da socialite Aliás, não teve muita sorte. Ei, ninguém espera vender essa casa. Mas é melhor vender qualquer coisa. Porque os cubículos são para quem vende. Quem não vender uma casa em sua primeira sessão é despedido. Acho que devia ter dito isso a você mais cedo. Eu achei que faria de tudo para ser bem sucedida, mas faltar com a verdade. Mentira, eu tô em vermelho, galera. Grande coisa. Não, o vermelho já foi abatido. Ainda vai ser a maior. Eu tô indo aqui, ó. É assim que me vê. Com uma dona de casa, uma cozinheira sensível que não pode competir no mundo moderno. Ora, eu também Tô aqui, diamante. vou vender uma casa Esmeralda, de que... papo. Abrir Não, não, não. Um cara me pegou aqui. o sonho de um quebra-galho. Porque ela está toda quebrada. Nada é perfeito. Eu ia detestar se você tivesse vindo e não vendesse a casa.
gravando, ó. Já tá com 12 minutos, galera. Tava gravando eu nem tchan. Eu nem reparei que tava gravando, mas como é, né? Como vocês acabaram de ver, consegui minha espada de Dima, certo? Comprei com Esmeralda. Opa. Galera, e esse foi o vídeo. Valeu. Falou. Tchau. Pera aí.